Brasileirão Betano Série A vai começar e o craque Perebinha Júnior da base do Juventude só pensa em se destacar e chamar a atenção de grandes times brasileiros. Escalação do Juventude para a estreia na Série A tem Perebinha de centroavante e o moleque subiu mais um pontinho de over. 17 anos de idade, 30 quilos, 1,55 m, bem raquítico o Perebinha, mas ele vai jogar, mano. Vai ser titular desse time. A gente tem que jogar bem para garantir a vaga aí para o próximo jogo, porque tem muitos atacantes, centroavantes natos aqui no banco de reservas e até fora dele, ó. São dois ali fora e no banco tem mais três, cara. Seja aí o Gabriel, seja o Gilberto, o Edson Carioca. É uma concorrência absurda. E já falamos ao vivo aqui do estádio Alfredo Jaconi, debaixo da neblina que existe na vida real e é reproduzida lindamente aqui nesse Super Pet. Que, aliás, se você não sabe, primeiro link na descrição. Esse é o Google's Pet, o melhor pet já feito da história para PES 2021. Ele é completamente atualizado, é o que tem mais face, é o que tem mais estádio, são 1.000. É o que tem mais também, cara. Não só as faces e os estádios, mas também ele é completo no número de competições. Tem até Série C aqui no modo Liga, tem a Série A e a Série B na Master League rumo ao Estrelato. E ainda por cima, todos os uniformes atualizados, as 16 mil faces e aquela imersão gostosinha para você se divertir. Lembrando que, caso você não tenha um PC, tem um console PS4 ou PS5, também tem aqui, ó, nesse linkzinho aí, o Option File 100% atualizado. E se você joga no PC, mas não roda o PES 2021, tem também o patch para 2017, para o PES 2013, tudo 100% atualizado. E para a galera do EA FC 24, também tem o patch na descrição. Vai, Perebinha! Olha só o bolão do moleque! Vai chegando o Juventude! Ah, ele não cruza, ele não toca, ele não chuta, ele só perde a bola. O nosso camisa 11, ele é no mínimo ardido de ruim. E vamos lá, Perebinha! Ah, o lateral tá complicado, velho. Tá complicado aqui no Juventude. E é o seguinte, mano. Chegou a hora da gente escolher a primeira habilidade especial para treinar. Muita gente sempre pedindo ali para ser cobrador de pênalti. Porém, a gente já mostrou que sem essa habilidade a gente bate pênalti e ainda de cavadinha. Tô pensando liderança, mas ele é muito jovem, não vale a pena. Espírito guerreiro quando tiver cansado. Mas eu vou focar mais na finalização, já que ele tem que ser um artilheiro. Bora começar aí com finalização acrobática. Eu acho que vai ficar interessante, já que ele pode meter golaço. Para essa finalização, a gente vai ter que tirar, vai ter que sacrificar alguns treinos. Eu vou pegar mais do passe ali e vamos 67 dias para a primeira habilidade de finalização acrobática. Senhoras e senhores, trabalha, time. Perebinha já pede lá na frente, já vai dominando, chegando para bater direto pro gol. Arriscamos. Só vamos, rapaziada, só vamos. Perebinha, marcação dá uma apertada ali, ele gira, já toca do lado. É o time tentando chegar, a bola lançar. Pelo amor de Deus, eu tô perdido com esse time. Bora, bora. Isso. Domina, toca. Já tem passagem ali. Perebinha tocando de boa. Toca. Mano, camisa 11. Isso. Ah, aqui, velho. Boa, boa. Achei que não tinha ninguém na grande área ali. Mas quase, quase o gol do Juventude. Tentar encostar, ó. Mais pela esquerda aqui. Perebinha dominando. Dominou no talento, hein? Tentou a canetinha. Aí, velho. Quando a gente tiver habilidade, a gente pode treinar. Mas por enquanto o moleque é todo durão. Vai acabar o jogo aí no Mineirão, mais um 0x0. Não acredito, cara. Bora, mano, bora buscar. Carrinho no Perebinha. Cavou essa falta ali, a gente vai ter uma bola na área e ficar ligado nela. A gente deixou até a bola escapar, por isso tomamos a falta. Cavei mais uma falta ali, ó, no finalzinho do lance, rapaziada. Quase um pênalti. O lance aqui é perigoso. Vai mandar na área, eu toco aqui, ó. Só ajeita. Devolveu. De novo. Aí, vai, Perebinha. Ajeitou pra canhota. Soltou a bomba. E o goleiro do Cabuloso tava ali. Esse era o lance do jogo.
era a bola pra vencer, mano. Voltamos para mais um jogo em casa no Alfredo Jaconi, dessa vez encarando o Corinthians. E na cobrança ali, o Corinthians teve essa chance numa bicicleta do Yuri Alberto. Quero ver aquele meme do cavalo tentando pedalar aí. Cara, Yuri Alberto mandou bem. Ainda o vovô Nenê. Dele pro Perebinha, pode ajeitar pro chute, soltou a pedrada lá no cantinho. O lance era bom. Tem bola cruzada, vem Perebinha, 1,50m. O cara quase me mete um gol de cabeça e subiu bem demais. Pô, ele sobe, né? A impulsão do Perebinha é absurda. Mas Juventude, bora. Aí o Nenê também tá, o Perebinha já encostou, já dominou essa do jeito que ele gosta pra puxar pro meio e cavamos mais uma falta. Oi, poderia ser até um pênalti, hein? Fausto Vera tomou aquela pancada do Perebinha no primeiro lance do jogo, agora tentou descontar. E aqui vem cruzamento, bola pra ninguém, de graça pra eles. E aí a jogada do Corinthians, tá bola na rede. Yuri Alberto tabelou aí com o Guilherme Biro, recebeu o garro e meteu lá no cantinho, 1-0. Mais Juventude, é Perebinha. Pode soltar essa bola ali, ele segura, toca agora no momento certo. Bora time, movimenta, marcação aperta. Perebinha tá sozinho pelo meio. Será que vai ter cruzamento? Ele corre pra área, ele pede na primeira trave. Ai, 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 o gol do empate. E aí o lance do Corinthians com o Yuri Alberto ganhando do Nenê. Carregou pro Pedro Henrique fazer 2-0. É, velho, a situação não tá boa. Se manda, se manda, se manda. Posição legal. Perebinha tá pedindo só tocar, velho. Não quis, não quis tocar nenhum dos dois lances. Bola volta ainda no Perebinha. Bate pro gol. 2-0. Nada, cara. 3 rodadas, nada da gente fazer um golzinho no campeonato. Não só o Perebinha, né? O time inteiro. Caldeirão de São Januário, bora pra cima do Vasco, no Vasco, na defesa do Vasco, não é possível que a gente não vai fazer gol. Erraram ali a saída de bola, o Perebinha recebe esse passe na cara pra fazer o gol. Léo Pelé fez o corte, ele não joga isso na vida real, né, vocês estão ligados. E o contra-ataque aí do Vasco, o Puma Rodrigues toca, vem o cruzamento e tem uma cabeçada. Era o Verrete. Pra trabalhar, hein, mano? Dá pra trabalhar, mano. Pede essa. Contigo, Pericão. Perebinha Júnior dominando essa rente à linha de fundo. O Léo Pelé só olhando, ele cruza na moral. Vai lá o danado do goleiro. Rapaziada, olha só a falta que a nossa defesa fez. E foi o Nenê, cara experiente. Meteu uma falta ali, mas praticamente um pênalti. Lucas Piton na cobrança, explodindo a barreira. Perebinha Júnior recupera. Vamos, time. Jogada, antigo garoto. Nossa, bolão, bolão. Calcanhar pro pai. Agora ajeita, ajeita. Bate a... 3 dedos, mano. Aí eu tô de sacanagem, né? Tem que ter essa habilidade pra bater de trivela. Vai acabando o jogo. O Vasco fez 3 alterações e o Juventude teve essa bola do jogo. Segue ainda. Vamos batalhar por ela. Vamos acreditar nesse golzinho. Vai, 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 vai. Acredita, acredita. Vamos, Perebinha. Ajeitou, bateu no cantinho. Ah, não tá dando, velho. As chances estão aparecendo, a gente tá finalizando bem. Mas esse gol não sai. Mais um joguinho sem gol do Juventude. 4 rodadas já, estamos aí na 16ª posição, muito próximo da zona. 3 empates e 1 derrota. Perebinha fora da escalação, né? O nosso gol não sai, atacante vive disso. E tomamos 3-0 do Bahia no Alfredo Jaconi. Que lindo, hein, mano? Que lindo esse estádio aí. O Engenhão tá sinistro. Vamos atropelar o Botafogo, cara. É pra ganhar, mano. Estamos aí na zona do rebaixamento. Perebinha ficando cada vez menos titular, né? Foi até fora do último jogo. A gente tem que começar a fazer gol, que senão daqui a pouco a gente não sai do banco. Perebinha, Perebinha. Falta no camisa 25 e não...
O juiz não deu, velho. Ah, tá de sacanagem. Como que ele não marcou essa falta? O Perebinha Júnior saiu catando cavaco e nada. E nada, hein, Daronco? Ah, não, não. Daronco não. É a Leila que tá apitando ali, ó. Parece a Leila. Vamos pro contra-ataque. É agora, moleque. Só vai. Botou pra correr. Perebinha no estilo, no talento. Ai, meu Deus. É, meu. Podia ter chutado. Tô contigo. Dominando. Caraca, mano. Pelo menos passou, né? Pelo menos. Só vai, Pericles. Perebinha. Isso, garoto. Tamo passando. É contigo, é contigo. Ai. O Perebinha, mano. O pai dele chamava Pericles. Eu acho que o nome dele também deve ser Pericles Júnior. Por isso que a gente tem hora que fala Pericão, Pericles. É essa pegada. E ele vai ganhando. Ganhou. Rolou. Ah, mas por que tu não bate? Por que aquele maluco não bateu? Vai. Ah, de novo. Passou, mano do céu. Perebinha. Ah, não. Não foi nada, cara. Não foi nada. A gente foi na bola, ô Leila. Leila, na bola, cara. Na boa. Vamos lá, segundo tempo, rapaziada. Bora remar de novo pro ataque. Passou, é contigo, é contigo. Ajeitou, Boninho. Ah, ele é destro, mano. Ele é destro. A gente tem que cortar para um outro lado. O Botafogo ataca. Tiquinho Soares toca ali. Passou para pedir, mas não bateram. Bateram. Mandaram pro gol ali, foi no veneno. Botafogo cresceu no jogo, mas de uma forma que eu vou te falar, hein. Tem uns caras aí de novo no ataque, ó. Passou como quis, bateu pro gol. Só faltou a mira aí pro maluco. Acaba não, velho. A pressão do Botafogo é gigante. Mais uma chance pra eles. E esse chute, se liga onde foi. É, o Tiquinho Soares também. Nada do Juventude pegar essa bola e o Botafogo vai amassando o Juventude. É tudo ou nada, é tudo ou nada. Finalzinho do jogo, Perebinha pediu, recebeu, meteu o cruzamento. Tava no pé do atacante. Vai, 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 tô contigo, tô contigo. Passei, não, sai da frente. Tem dois sem três marcando. Perebinha faz o giro, volta a jogada. Juventude não pode perder essa. Perebinha de novo. A bola é boa, levei vantagem ali no lance. John Vitor salva de novo. Mais um jogo no último lance que a gente tem a possibilidade de fazer o gol. Mas o time não faz, cara. Simplesmente não sai gol. E fora aí da escalação, ó, a gente tá virando reserva absoluta. E até quando a gente não joga, o time também não faz. 2-0 pro Vitória, estamos lá na lanterna da Série A. Cara, que início horroroso. Perebinha fora de novo, contra o Fluminense. Segue o Juventude sem fazer gol, 0-0. Mano, incrível. Olha lá, zero gols mesmo. Todo mundo já marcou pelo menos 4. A gente tem 0. É, ó, novamente, cara, mais uma vez. Impressionante, o treinador parece que perdeu a paciência com a gente. Perebinha não tá tendo chance alguma. Jogo contra o Grêmio, 1-0 pro Grêmio. A gente vai ser rebaixado com um histórico absurdo. Arena da Baixada para encarar um time que também tá numa péssima fase, que é o Atlético Paranaense. É agora ou nunca. A gente ficou vários jogos ali, nem no banco. Temos mais uma chance e a gente tem que fazer valer, cara. Se não jogar o que a gente jogou no começo aí da série, no primeiro episódio, daqui a pouco a gente vai ser demitido. Perebinha protege, tocou ali. Cara, fiquei na falta, né, velho? Mas seguiu o lance. Ô, solada do Fernandinho! O cara veio de sola de pé alto ali e nada. Lançamento. Contigo, Pereba. Contigo, Pereba. O moleque tem vontade, tem raça, sabe da responsa. Vamos lá, Perebinha. Tentou ajeitar, ainda não tem velocidade. Afasta ali a defesa do Furacão. Mas a gente tá procurando mais. Vai, bate lateral rapidinho. Isso, garoto. Isso, garoto. Vai, Perebinha. Chama. Volta essa jogada. Encosta. É agora. Meteu a bola ali na esquerda. Pode ser um cruzamento, vem, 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 fechado! E bola longe. Segunda etapa, lançamento pro Perebinha, aí vai ser agora, limpou o moleque, levou vantagem, tocou, voltou de novo, Perebinha! É gol do Juventude!
Berebinha Júnior. O cara foi lá, mano. Ele não abaixa a cabeça, ele vai pra dentro. Berebinha Júnior. Quem sabe agora, hein? Pode ser uma reviravolta aí na temporada pro Juventude. A vontade que a gente seguiu no lance, cara. O negócio é nunca desistir. Trabalha, time. Berebinha. Abre o jogo na direita, voltando. O Juventude tá segurando o placar, né? Posse de bola ali é importante mesmo. 1-0 aqui é goleada pra gente pela fase. Tô passando. Berebinha. Dominou. Nem domina. Tenta o cruzamento e é escanteio. Bola é nossa. Vou mandar ela na bagunça ali, eu vou ficar aqui de fora, hein? Bora ver. Cruzamento fácil pra defesa, mas a sobra é do Juventude. Berebinha tá sozinho, mano. Não, velho. Ah, vou tomar banho, cara. Como que erra um passe desse? E aí, jogada do Atlético, defesa do Juventude afasta. Vai ter mais um lance. Pode ser cruzamento, é o que ele manda pro Juventude tomar o gol do empate. Agora, mano, mais dois pontinhos sendo jogados na lata do lixo. Ainda tem mais lance, ainda tem Perebinha, linha de fundo. Segurando, esperando o cara dar o bote, ele não vem. A gente toca ali na entrada da área, o chute na zaga do Furacão. Outra bola, hein? Outra bola. Perebinha aparecendo ali. Vamos ver qual é. Ele invade a área. Não, nem vou. Nem vou. Já demorou. Já demorou demais. Toca aqui pro pai. Toca aqui pro pai. Vai, Perebinha. Ajeitou. Colocado o zagueiro danado. Essa bolinha no cantinho. Essa bolinha morreu lá no cantinho do Bento. Segue o Juventude pressionando. Segue a jogada. Ele perdeu. Ah, ele perdeu. Fim de papo. Empate, mano, empate. A gente não venceu no campeonato ainda. E com esse empate, se liga, né? A gente segue na lanterna. Se desse a vitória, a gente ia subir para 8 pontos. Ia ficar mais acima, saía da última posição. Mas vai ser isso, cara. 3 gols aí na temporada do Perebinha Júnior. Em 9 partidas, dos 3 gols, 2 foram pela Copa do Brasil. Próximo episódio a gente vai ter que melhorar bastante, não só o Perebinha, mas o time em si, né, rapaziada? Tá mal, hein? Tá mal demais. Essa zona da degola, a última posição ainda é ardido. Primeiro link na descrição, você adquire esse super pet que, como eu sempre falo, é o melhor do mercado aí pra PES 2021. É o único que não crasha o seu save, nem da Master League, nem do Rumo ao Estrelato. Você vai poder jogar 100, 200, 300 temporadas se quiser, irmão. Pode fazer uma série aí no seu canal ou pra você mesmo com mais de 150 episódios, como a gente tá fazendo e vai fazer aqui com o Perebinha Júnior, assim como foi com o pai dele. Tamo junto sempre, rapaziada. Valeu a todos e até a próxima!